Um homem ficou ferido após o carro que dirigia caiu num córrego hoje de manhã na BR-459 em Monte Sião, no sul de Minas. Foi ontem, né? Olha lá, rapaz! Olha o carro! Olha onde caiu o carro! Jesus amado! Você viu as imagens ali? De acordo com a Polícia Militar, o veículo seguia sentido do bairro Centro e após o pontilhão da BR-459, ao contornar a rotatória, o motorista perdeu o controle e o carro caiu de uma altura de aproximadamente 5 metros. O homem foi socorrido e levado ao pronto-socorro da cidade. Pinchou lá embaixo, sem dó. Remacetou a mureta ali. Tem gente que vê o vídeo de novo no momento que ele cai. Passou muito rápido, foi sorrateiramente. Ó, perdeu o controle. Ó. Ele caiu sorrateiramente, como diz o Marco Antônio Leite. Pinchou lá embaixo. Quem foi que escreveu essa nota aí? Foi você, Michel Miak? Foi você que escreveu essa nota aí? Porque córrego, é córrego, gente, córrego. Eu já falei pra vocês, aqui no Balanço Geral, aqui pode ser natural, assim. Ele caiu em um córrego que fica às margens da BR, né? Ele caiu no córrego que beira a rodovia, olha lá. Eita!